Boa tarde, irmãos. Sejam mais bem-vindos para mais um dia de Evangelho no Lar. Separa seu copinho com água para que ela possa ser fluidificada. E se quiser, o seu Evangelho para você nos acompanhar na leitura de hoje. A leitura preparatória foi retirada de um livrinho chamado Vigilância, de Divaldo Franco, pelo Espírito Joana de Ângeles, com o tema Caminhos. O acesso a qualquer lugar enseja variados caminhos, que podem ser percorridos de acordo com as circunstâncias e as possibilidades de cada viandante. O mesmo ocorre na área das metas morais. Há caminhos de margens floridas e atapetados, que, não obstante a aparência, levam à alucinação e sombras. Uns caminhos agradáveis desdobram-se convidativos, acolchoados de ilusões, conduzindo a desencantos e amarguras. Caminhos outros apresentam-se breves, fáceis de vencidos, que precipitam em abismos terríveis. Multiplicam-se os caminhos da avareza, gerando loucura, da luxúria, engendrando crimes, do prazer, produzindo fastio posterior, do poder, degenerando em calamidade, da astúcia, empurrando para o descrédito, da frivolidade propiciando doenças emocionais. Caminhos de diferentes configurações e feitios estão por toda parte. Mas há também os caminhos de renúncia que conduzem à plenitude. Apresentam-se os caminhos do sacrifício, que aureolam o espírito com os louros da paz. Muitos são os caminhos da abnegação, que felicitam, do amor que dignifica, do serviço que eleva, da caridade que salva. Esses são os caminhos assinalados por pedrouços e urzes, por dificuldades e cardos. Apesar disso, em se considerando a situação moral da terra e de quase todos aqueles que a habitam, transitoriamente envoltos na indumentária carnal, não há por que esperar-se caminhos de felicidade e festa sem o contributo da expiação, da reparação, do sofrimento. Após o que se enfleurecem os ideais da harmonia e da liberdade plena. Disse Jesus: Eu sou o caminho, exemplo máximo sob todos os aspectos em que seja considerado. O seu conceito torna-se um apelo de incontestável significado, convidando-nos a segui-lo, maneira única de alcançarmos a legítima felicidade, aquela que transcende os limites do imediatismo perturbador e frustrante. E assim, com essa mensagem, esse convite de Jesus para segui-lo, né, no caminho que ele nos mostrou, vamos elevar nossos pensamentos. Se você se sentir à vontade, feche seus olhos, respire mais profundamente, acalmando a mente, abrindo seu coração para receber os fluidos benéficos da espiritualidade superior, que vem nos acompanhar durante mais um Evangelho no Lar. E que assim, de coração agradecido, nós possamos iniciar mais uma tarde, com os ouvidos atentos, com a mente aberta para as lições que serão trazidas. E que ao ouvi-la, que nós possamos fazer uma autoanálise, que possamos aplicá-la em nossa vida e assim podermos sair daqui melhor do que quando começamos. Fica conosco durante mais um Evangelho. Que assim seja. A mensagem que nós vamos ler hoje está no capítulo 18, Muitos os chamados e poucos os escolhidos. O item 10, com o título A quem muito foi dado, muito será pedido. E começa assim: Porque aquele servo que soube a vontade de seu senhor e não se apercebeu, e não obrou conforme a sua vontade, dar-se-lhe-ão muitos açoites. Mas aquele que não a soube e fez coisas dignas de castigo, levará poucos açoites. Porque a todo aquele a quem muito foi dado, muito será pedido. E ao que muito confiaram, mais conta lhe tomarão. Está em Lucas, capítulo 12, versículo 47 e 48.
No item 11, Jesus lhe disse: Eu vim a este mundo para exercitar um juízo, a fim de que os que não veem vejam, e os que veem se tornem cegos. E ouviram alguns dos fariseus que estavam com ele e lhe disseram: Logo, também nós somos cegos. Respondeu-lhe Jesus: Se vós fosseis cegos, não teríeis culpa. Mas como agora mesmo dizeis, nós vemos, fica subsistindo o vosso pecado. E essa parte está em João, capítulo 9, versículo 39 a 41. Então, quando a gente lê, né, inicialmente, essas duas passagens do Evangelho, a primeira remete a um Jesus, né, a um Deus, na verdade, vingativo, né, porque ele diz que aquele que não fizer o pedido dele vai levar açoite. E isso a gente sabe que não conduz com a natureza, né, com a natureza divina. E no segundo item, quando ele fala que ele vê exercitar um juiz e fala que, no caso, os fariseus eram cegos, né, na verdade, eles enxergavam, mas era preferível que eles fossem cegos, é porque eles tinham muito conhecimento, mas não aplicavam isso, né? Então, é quando Jesus disse que agora sim que está o pecado, porque eles sabem, mas não aplicam, né? Mas como a gente sabe, o Espiritismo, é o que a gente vai ler agora, ele vem justamente tirar essas alegorias, explicar de uma forma mais clara os ensinamentos de Jesus. Então, vamos ver o que fala. Estas máximas encontram, sobretudo, a sua aplicação no ensinamento dos Espíritos. Quem quer que conheça os preceitos de Cristo é seguramente culpado se não os praticar. Mas além de não ser suficientemente difundido o Evangelho que os contém, senão entre as seitas cristãs, mesmo entre estas, quantas pessoas existem que não a leem? E entre as que leem, quantas não a compreendem? E disso resulta que as próprias palavras de Jesus ficam perdidas para a maioria. O ensinamento dos Espíritos reproduz essas máximas, sob diferentes formas, porque as desenvolve e comenta, pondo-a ao alcance de todos. Tem isto de particular, ou seja, não é circunscrito. Assim, todos, letrados ou não, crentes ou descrentes, cristãos ou não cristãos, podem recebê-lo. Pois os espíritos se comunicam por toda parte. Nenhum dos que o recebam, diretamente ou por intermédio dos outros, pode pretextar ignorância, ou desculpar-se com a sua falta de instrução, ou com a obscuridade do sentido alegórico. Aquele, pois, que não o põe em prática para se melhorar e que o admira apenas com interesse e curiosidade, sem que seu coração seja tocado, que não se faz menos fútil, menos orgulhoso, menos egoísta, nem menos apegado aos bens materiais, nem melhor para o seu próximo, é tanto mais culpado quanto teve maior facilidade para conhecer a verdade. Os médios que obtêm boas comunicações são ainda mais repreensíveis por persistirem no mal, pois escrevem frequentemente a sua própria condenação. E se não estivessem cegos pelo orgulho, reconheceriam que os espíritos se dirigem a eles mesmos. Mas em vez de tomarem para eles as lições que escrevem, o que veem os outros escreveres, sua única preocupação é de aplicá-las a outras pessoas, ensinando assim nestas palavras de Jesus: Vedes um argueiro no olho do próximo, e não vedes a trave no vosso. Está no capítulo 10, né, no item 9 do Evangelho. Por essas palavras, se fosseis cegos, não terias culpa, Jesus confirma que a culpabilidade está na razão do conhecimento que se possui. Ora, os fariseus que tinham pretensão de ser, e que realmente eram, a parte mais esclarecida da nação, tornavam-se mais repreensíveis aos olhos de Deus que o povo ignorante. E o mesmo acontece hoje. Aos espíritas, portanto, muito será pedido, porque muito receberam. Mas também, aos que souberam aproveitar os ensinamentos, muito lhes será dado. O primeiro pensamento de todo espírita sincero deve ser o de procurar, nos conselhos dados pelos espíritos, alguma coisa que lhe diga a respeito. O espiritismo vem multiplicar o número dos chamados e, pela fé que proporciona, multiplicará também o número dos escolhidos. Então, esse capítulo, né,
com o tema de muitos os chamados e poucos escolhidos, é para lembrar que todos nós recebemos esse chamado, mas nem todos somos escolhidos. Mas não escolhidos no sentido de que Deus é parcial, ele vai preferir um filho ao outro. É escolhido no sentido de merecimento, né? Então, como é que você tem usado o seu livre-arbítrio? Como tem sido o seu plantio? Você tem se esforçado? A gente tem boa vontade de se melhorar, de se transformar. Então, é o conjunto de tudo isso que vai fazer com que nós tenhamos merecimento e então seremos os escolhidos, né? E esse item específico, né, desse capítulo, a quem muito foi dado, muito será pedido, é o sentido de que se nós conhecemos e não praticamos, não adianta nada. Né? Claro que tem muitos aí que nem conhecem, tem muitos que conhecem, mas não compreendem. Porque, como foi falado no início, Jesus falava por parábolas, falava para pessoas que naquela época tinham um certo entendimento, ele não poderia falar de uma forma mais explicada, porque eles não compreenderiam como muito, a gente hoje em dia já não compreende, imagina naquela época. Né? Então, existiam as parábolas, existiam as alegorias, e isso dificulta um pouco o entendimento. Mas o Espiritismo, como falou aqui, que os espíritas a gente tem mais uma obrigação um pouquinho maior, né? Mais responsabilidade, na verdade, não vou nem colocar como obrigação, uma responsabilidade maior, porque o espiritismo, ele vem falar de uma forma simples, ele vem justamente tirar esse véu e explicar de uma forma mais simples, de uma forma mais prática, né? Esses ensinamentos de Jesus. Então, e está em toda parte, como falou, né? Não são só determinadas pessoas que têm acesso a esse conhecimento, a esse esclarecimento. Na verdade, o Espiritismo está em todo lugar, de uma forma simples, que a gente consiga compreender. A dificuldade está justamente da gente colocar em prática, porque muita gente consegue compreender, mas se paralisa, né? Se fixa na contemplação de Jesus, né? Então fica admirado, é interessante, admira, mas fica nisso, né? Então, vê como Jesus, os exemplos dele, como uma coisa inalcançável, né? Então, poxa, é lindo, mas ele tá lá e a gente tá aqui, a gente nunca vai chegar nele. Então, fica nessa contemplação passiva e nós continuamos do mesmo jeito. E aí, aqui fala, né? Vem nos lembrar que assim, Jesus veio para nos ensinar como a gente tem que caminhar, porque ele é o caminho. Então, sim, nós temos condições de chegar lá. Vai depender do nosso esforço, da nossa boa vontade. Mas para isso, esses ensinamentos, eles têm que tocar o nosso coração. Porque quando toca o nosso coração, a gente sente aquela vontade quase incontrolável da gente querer mudar, da gente querer transformar as nossas atitudes, os nossos pensamentos. Claro que não é uma coisa fácil que vai ser feita de uma hora para outra. Porque nós já estamos, né, com esses comportamentos arraigados de inúmeras reencarnações anteriores. Então a gente vai tentar mudar, vai cair, vai continuar errando, mas só essa consciência do que a gente precisa transformar. Ou quando a gente para naquele momento, fez alguma coisa errada e a gente reconhece o que errou, e aí pensa no que a gente deveria fazer, já é um passo. Já é um passo nessa evolução, um passo nessa transformação. Porque o que importa é o esforço que a gente faz para a gente se melhorar, né? E com o tempo vai ficando mais fácil, mais automático, a gente já não precisa ficar se forçando a se comportar ou pensar de determinada forma. A gente vai introjetando esses comportamentos. Uma outra coisa é que fala, né, que quanto mais nós conhecemos, mais nós temos razão para mudar, porque a cobrança será maior, né? E é como aconteceu com os fariseus, eles conheciam, mas não aplicavam, então não adianta nada. E a gente sabe que o Espiritismo tem uma gama gigantesca de livros, né? Tem o Pentateuco, que vai explicar os ensinos de Jesus, e do Pentateuco se desenvolveram, né, inúmeros livros, porque os Espíritos continuam trazendo os ensinamentos até hoje. Então, nós temos uma gama enorme de conhecimento nas nossas mãos, né? Então, a gente tem que colocar muito mais em prática, porque nós vamos ser cobrados, porque se nós temos esse conhecimento, por que que a gente não aplicou? Né? Porque nós sabemos que estamos todos aqui para nos ajudar, né? E a evoluir e a seguir em frente.
Então, a gente tem um hábito, muitas vezes, de quando a gente conhece, lê alguma coisa do Espiritismo, a gente fica quase que impulsivamente, a gente pensa em determinada pessoa, em fulano, aquelas pessoas que a gente conhece e que a gente quer aplicar esse ensinamento na vida daquela pessoa, né? A gente pensa, ai, não sei quem, que bem que podia estar ouvindo essa palestra, não sei quem, bem que podia estar lendo esse livro. E a gente esquece que se está vindo para a gente, se é a gente que está ouvindo, aquilo ali está vindo para a gente. Então, essa é a primeira coisa. Então, assistir uma palestra, ler um livro, escutou alguma coisa, aquilo ali é para você, né? Para cada um que está ouvindo, lendo aquilo ali. Então, poxa, em que isso aí se aplica na minha vida? É isso que a gente tem que pensar. Então, a gente leu isso aqui, aí agora a gente tem que pensar: será que eu tenho conhecimento suficiente? Será que eu já consigo compreender esses ensinamentos de Jesus? Ok, compreendo. E aí vai para o segundo questionamento. Ok, mas eu estou colocando em prática? E se eu não estou colocando? Isso Por é o que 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 eu não estou apareceu no colocando YouTube. isso em prática? Né? E aí a gente detectando o que está nos impedindo de colocar em prática esses ensinamentos de Jesus é que a gente vai progredindo nessa evolução, nessa nossa transformação moral, que é o grande objetivo, né? A nossa reforma íntima, a nossa transformação para sermos pessoas melhores, para seguir o caminho do Cristo. Então, que a gente sempre pense dessa forma, que a gente sempre leia as coisas pensando nisso, assim. Esse recado, esse ensinamento é para mim. Então, deixa eu aplicar na minha vida. Então, foi essa interpretação que eu quis trazer para vocês hoje. Vamos para a nossa prece final. De coração grato, nós te pedimos. Pedimos à espiritualidade superior, a Dr. Bezerra de Menezes, junto com sua falange de espíritos amigos, que possam visitar o lar de cada um que está ouvindo esse evangelho no momento. Que possam fluidificar a água com que nós necessitamos para nos proteger fisicamente, emocionalmente e espiritualmente. E que nessa visita haja uma permuta de energias que sejam levadas. Todas as energias deletérias que nós acumulamos no nosso dia a dia, com os nossos pensamentos, com as nossas palavras, com as nossas atitudes, com as nossas leituras, com o que nós assistimos e conversamos. E que possam transformar em energias salutares, que nos trarão harmonia, paz, sabedoria, nos permitindo que possamos sentirmos mais ligados, mais abertos a toda a influência positiva dos nossos espíritos guardiãs, dos nossos espíritos familiares que querem nos proteger e nos auxiliar nessa caminhada. E assim, com a nossa casa protegida, com o nosso coração conectado com a espiritualidade superior, nós agradecemos por mais um dia de evangelho, por mais um dia de vida, por mais um dia de saúde, por mais um dia de conhecimento. Que a espiritualidade nos fortaleça para que possamos cada vez mais alcançar o nosso objetivo de renovação íntima. Fica conosco e até o próximo Evangelho no Lar. Que assim seja.